2. Fala, meus amigos atiradores! Hoje Rossi R8 com válvula reguladora. Traduzindo, quarta geração da Rossi R8. Evolução constante, um equipamento 100% nacional, mira aberta. Possibilidade de colocar a luneta agora com o trilho diretamente integrado com o castelo. Ficou um espetáculo. Como nós estamos falando de um equipamento que entrega alta potência, muita energia, estou até tomando um energético aqui da Red Bull para dar uma animada maior ainda, porque olha, cara, isso aqui ficou incrível, viu? Eu vou até refrescar. Logicamente, isso aqui vira alvo depois. Cara, Rossi R8 regulada, um equipamento que a gente já conhece aí há bastante tempo no mercado nacional, que foi desenvolvido para entrega de energia. E agora o pessoal pediu e colocaram a válvula reguladora. Ah, mas só a válvula reguladora teve de aprimoramento nessa geração? Nada disso, meus amigos. Trilho integrado junto com o castelo. Saiu aquele trilho de polímero e agora a gente já tem um trilho integrado aqui. O cilindro de 450 centímetros cúbicos hoje trabalha a 275 bar de pressão. Válvula reguladora, que você tem a opção de colocar de 100 bar até 180 bar de trabalho nela. Três molas de ajuste de potência, sendo vermelha, amarela e verde, para você regular tiros de alta precisão com baixa energia, ou aquele famoso tiro que o atirador brasileiro adora, destruição. 3,7 kg. Manômetro do cilindro, que marca até 275 bar. Manômetro da válvula reguladora. Alça e massa de mira. Ponteira rosqueável. Bico de enchimento diretamente no cilindro. Trava do gatilho. Sistema ação simples. Ação dupla. Dois magazines para 8 chumbinhos numerados. Vamos estar utilizando o rifle Thunder de 25.30 grains ou 1.64 gramas. Um chumbo bem pesado, pois ainda a R8 ela entrega muita energia. Vamos municiar com o rifle Thunder um magazine de 8 chumbinhos e fazer tiros de mira aberta. Galera, o gatilho dela foi melhorado também. Até mesmo com a mola vermelha, ele ficou mais suave. E ainda a gente tem as outras opções de ajuste do peso do gatilho ali. Automaticamente, quando você muda a mola, o gatilho fica extremamente leve. Fazer aquele ajustezinho. Outra coisa que ficou bem interessante nessa versão é que ela ficou uma versão mais justa. Na hora da gente colocar aqui, ó, a vedação dela ficou muito mais bem feita nesse modelo. Então a perca de ar que a gente tinha aqui, ela foi bem reduzida. Fala, meus amigos atiradores, vamos brincar com a Rossi R8 com válvula reguladora, mira aberta, início da brincadeira, latinhas 20 metros, com o nosso rifle Thunder. Carabina está alimentada. Vamos alinhar aqui para não acompanhar a contagem. Vamos lá. Três latinhas, 20 metros. Uma das formas que eu mais gosto de atirar, que é na mira aberta. Sei que o pessoal adora PCP para pôr a luneta. E eu gosto muito de PCP que tem alça e massa de mira, porque a diversão é garantida. Olha isso, cara. Até rimou. Vamos lá. Mira aberta, ação simples. Três latinhas. Vamos começar pela lata vencida de cristal. Ó, cervejinha boa. Vamos lá, hein? Batida no primeiro disparo. Beleza, coisa linda de se ver.
É pura sorte. Lembrando que a gente está agora na fase de amaciamento com ela. Depois que estabilizar tudo, a gente vai colocar a luneta aqui em cima e vamos detonar chumbinho. Vamos lá. Chumbinho não, né? Chumbo grande, porque o rifle Thunder é 25 grains, cara. Bem pesado. Ô, tremedeira. Pertinho, menino grosso. Vamos lá. Me desafia não, Coca-Cola. Latinha abatida. Agora, nossa latinha pequena de energético, o nosso Red Bull que dá asas. Vamos lá, hein? Ai, ai, ai. Oh, meu Deus do céu, pegou de fininha. Vamos ver se consigo derrubar ela, hein? Aê, moleque! Depois dessa, já vale a tua inscrição aí no canal, hein? Vamos levar umas latinhas agora a 40 metros. Vamos ver se eu vou dar conta. Latinha nada, eu vou ter que pôr um tambor lá, porque eu sou cego. Vamos ver se a gente dá conta de acertar a 40 metros esse ovo. Pequenino que nem o meu salário. Pra complicar, a gente vai colocando em cima da garrafa de vidro aqui, hein? Fala, meus amigos atiradores. Agora vamos pra 40 metros. Carroça R8, mira aberta, um atirador cegueta. Chumbo rifle Thunder novamente. Tô acabando com ele hoje, mas tô deixando a bicha maciada, hein? Rapaz do céu! Pra quem é fã de mira aberta, essa carabina é diversão garantida, cara. Rossi, meus amigos da Rossi Argans, muito obrigado por estar enviando esse equipamento aqui para esse atirador ruim de tiro compartilhar com os amigos do canal. Vamos lá! Vou começar pela lata grande, depois lata pequena. Vou tentar, na mira aberta, acertar um ovo a 40 metros. Eu sou cego, mas vamos tentar, né? Ah, latão gigante energético no primeiro disparo. Agora vamos para a lata de refrigerante. Errei. Ah, lata de refrigerante abatida. Agora o que acontece, galera? O ovo que está ali em cima da garrafa de vinho é que nem meu salário. Ó. Pequenino, né? Olha eu contando vantagem para ver se eu acerto. Se eu errar, vou estourar a garrafa. Assim espero. Eu vou começar atirando, fazendo uma visada, que eu, normalmente minha visada é uma visada de base, mas eu vou começar o tiro um pouco alto para ir baixando, para não correr o risco de quebrar a garrafa. Mas pode ser que lá no primeiro disparo eu já acerte a garrafa. Vamos lá, hein? Passou à esquerda do ovo. Ah, não. Ah, eu achei que eu tinha acertado o ovo. Na câmera lenta aí vocês devem ver. Não sei se acertei o ovo ou se acertei só o gargalo da garrafa. Vamos tentar explodir a garrafa agora. Ai, meu Deus do céu, eu queria contar vantagem para vocês, falar que eu tinha acertado no segundo disparo. Eu acho que o ovo eu nem relei nele. Poxa vida. Caraca, velho.
velho. Que energia, 40 metros, menino do céu. Meus amigos, vamos para um bônus. Eu vou tentar o próprio pêndulo da Rossi a 30 metros, na mira aberta. Logicamente, eu mudei a posição, porque eu tô numa tremedeira danada. Vamos ver se eu consigo acertar o pêndulo grande ali. E entrega de energia a 30 metros, pêndulo da Rossi Argans. Primeiro erro. Segundo, tem que achar o ponto de impacto. Aê, moleque! Vamos ver onde foi o ponto de impacto. Vixe, não enxergo. Mas vamos lá. Agora ficou chique! Oh! Bate forte, cara! Meu! Último disparo. Caraca, velho, isso 30 metros, só que lógico, né, com o que que acontece, eu vou contar um segredinho para vocês, quando eu tô atirando no ângulo de cima para baixo em latinha, eu dou o disparo, pega na terra, eu consigo saber o ponto de impacto certinho para eu poder fazer a compensação. O pêndulo, como eu tô atirando nessa posição aqui, em linha, assim, mais ou menos paralela, eu perco essa referência, porque o pêndulo ele não está encostado no chão, ele está alto, né? Eu vejo um impacto lá atrás, mas assim mesmo eu tento compensar. E quando está a latinha na terra, amigo do céu, até eu que sou ruim de tiro consigo achar o ponto de impacto e acertar fácil. Meus amigos atiradores, inscreva-se no canal, porque a gente ainda vai colocar a luneta aqui, fazer uma regulagem fina com essa carabina e ver como que tá a precisão dela. Fazer a troca das molas, molinha amarela, molinha verde, tentar deixar ela ali na zona de precisão de 260 metros por segundo, com os chumbos lá de 18 grains e ver o que que vamos conseguir. E também vamos tentar testar, né, os slugs nessa carabina. Rossi, mais uma vez, muito obrigado, meu amigo Ricardo, meu amigo Eduardo, grande abraço, tchau!